Olá pessoal, eu sou a Joelma da loja Torra Torra Moda Íntima. Gostaria de convidar vocês para estar visitando a 21ª Feniju, que estará acontecendo entre os dias 28 de abril e 1º de maio. Esse será o nosso primeiro ano na feira, onde nós vamos estar expondo todos os nossos produtos. Nós trabalhamos com conjuntos, calcinhas, cuecas, meias, pijamas. Eu aguardo a visita de vocês. Vem para Torra Torra! Aqui o seu dinheiro vale mais!